Atenção, você que tem canal no YouTube que posta conteúdos de downloads, como jogos, aplicativos, moods, programas, sabia que é possível monetizar os seus downloads e ganhar uma grana com eles? Conheça o Grana VIP, site que te paga por cada download em seus conteúdos com CPM entre 50 e 100 reais. O Grana VIP é uma network para websites e pagamentos em até 24 horas. Acesse granavip.top e saiba mais. Let's get it. Agora nada, sentido capão, nós passou no Datena, fuga no Zocão da Tiger. E caiu no cupom dos menos apetitoso, na Faria Lima, coroa na voo. É loja de luxo, é loja de luxo.